Podem ver que a ciência tá muito roubada, rapaziada. Tá quase esse, pode estar um amarelinho, mas tá colando muito na cara, rapaziada. Então, essa aí que é a sensibilidade, fechou, rapaziada? Pode ver que tá muito, muito boa, tá? Tá grudando na cabeça do personagem, ó. Raramente ele vai pegar uns amarelos, tá? Você tá nas suas costas. Tem dois aqui. Salve, rapaziada, suavidade. Rapaziada, tô trazendo hoje a melhor sensibilidade aí do Smart Gaga aí da atualidade, fechou, família? Tem muito tempo que eu não trago a sensibilidade aí, e muita gente tava pedindo pra mim trazer uma ciência aí boa, que desse pra dar muito capa aí. E hoje eu vou tá mostrando aí minha sensibilidade atualizada, fechou? Lembrando, a versão que eu tô utilizando aí é o Smart Gaga 1.1, fechou? Então, se você não tem ele ainda, vai estar na descrição desse vídeo também pra você poder baixar, fechou? Vou tá mostrando aí tudo, DPI, sensibilidade. Mas antes, rapaziada, deixa o likezão no vídeo aí, fechou? Seu like vai ajudar muito. Não esquece de se inscrever no canal também, se ainda não for inscrito. Muito importante aí pra gente bater 180k, fechou? Se caso a ciência que eu mostrar aqui não funcionar pra você, entra no Discord aí, que vai estar na descrição, fechou? Se tiver tendo algum problema aí com seu emulador, com a sua sensibilidade, pode entrar no Discord, que vai estar aqui na descrição, fechou? Vai estar na descrição aí e vai estar no comentário fixado também. Então entra aí no Discord pra gente trocar uma ideia sobre a sua ciência ou sobre seu bug no emulador, fechou? Tem várias pessoas lá pra te ajudar, então com certeza vai ser ajudado. Agora, caso você não consiga falar comigo pelo Discord, pode falar comigo pelo Instagram, fechou, rapaziada? @fftelles. É isso, vamos pro vídeo. De cara aqui eu já vou falar a DPI que eu utilizo, tá? A DPI que eu utilizo no mouse é 800 DPI, então você tem que colocar aí 800 DPI no seu mouse. Se você não consegue pôr 800, sei lá, por algum motivo seu mouse não passa de 800, ele é só 600 ou 700 ou até maior do que isso, sei lá, 1000 DPI, vocês vão poder colocar a mesma sense, só que vocês vão ter que dar uma ajustadinha um pouco baseado para 800 DPI, fechou? Mas a 800 DPI eu utilizo no mouse. Vamos aqui agora aqui pro geral do jogo aqui. Tô utilizando aqui no geral 0, fechou? É sempre importante você deixar no 0 pra você conseguir ter maior precisão aí. Tentar subir cap e tal. Zera ele pra evitar um pouco isso, né? Tirar um pouco dessa tremedeira da mira, fechou? Red Dot. No Red Dot aqui eu tô usando 67, tá, rapaziada? Tô usando exatamente isso. Mas como eu falei, mano, você vai depender muito aí do jeito que você puxa, tenta puxar, entendeu? Da forma que você puxa e tal. Tudo tem a ver, entendeu? No meu caso aqui eu tô usando no 67 e... pra mim tá muito bom, mano. Tô conseguindo subir bastante capa aí na Red Dot. A Red Dot aberta. Então por isso que eu tô utilizando isso. Mas caso você não consiga aí, tá subindo muito capa com ele em 67, você vê o que que tá acontecendo. Se tá passando a cabeça ou se tá grudando o peito. Aí vocês vão abaixar ou aumentar de acordo com a jogabilidade aí, na hora que vocês for jogar, fechou? 2x, mano. A 2x aqui eu tô utilizando 65, tá? Eu sempre gostei de utilizar 75 aqui, porque, sei lá, a ciência é muito, muito boa, mano. Não fica muito roubado. Eu acho que a melhor mira aqui que eu tenho, eu acho que é a da 2x, tá? Mais apelona de todas. Então, 75 é que eu tô utilizando. E aqui na 4x, 65, tá? 65 aqui na 4x tá muito, muito boa também. Pode fazer o teste aí, fechou? Aqui em sniper eu não jogo muito de sniper e é só olhadinha que vocês podem zerar. Vou deixar 50 mesmo. Depende, se você usar, você pode deixar 50 mesmo, tá? Eu não uso, mas vou deixar 50 aqui. Controles aqui, vou mostrar o HUD pra vocês. O HUD é esse aqui, rapaziada. Muita gente já conhece esse HUD, né? Eu não mudo o HUD. Vocês podem colocar igual e tal. Eu não mudo muito, tá? Eu só, tipo, mudo o tamanho desse aqui, por exemplo. Mudo o tamanho do botão do tiro, deixo ele no local padrão. E abaixo ele, o size dele, o tamanho pro 10, tá? Seria o mínimo. Na mira eu nem mexo, tá, rapaziada? Eu deixo o padrão grande mesmo, do jeito que ela vem. Isso aqui eu mexo, tá? Isso aqui eu organizo aqui e deixo tudo pequenininho. Tá? Então, no mais é isso, o HUD aí que vocês estão vendo. Deixa eu agora mostrar o mapeamento. O mapeamento é esse que vocês estão vendo aqui, ó. Podem ver como que é, tá? É basicamente assim meu mapeamento, rapaziada. Se quiser mapear tudo certinho, de acordo com como eu mapeio, é dessa forma, ó. Agora que eu mostrei isso aqui, rapaziada, eu vou começar aqui a mostrar as propriedades aqui que importam. Vou mostrar das três aqui, desse botão e desse botão, porque tem gente que pede pra me mostrar, mas, né? Então, às vezes eu esqueço de mostrar, mas agora eu vou mostrar. Vou começar aqui mostrando o do tiro, tá? O botão do tiro, as propriedades dele. Então vou dar um clique com o botão direito, vai mostrar essas propriedades aqui, ó, pra gente, ó. Essas são as propriedades do botão do tiro, entendeu? Caso você queira colocar a mesma posição, tudo igualzinho, pausar o vídeo aí e colocar, fechou? Vou tá mostrando esses botões aqui um pouco rápido, tá, família? Porque não é tão assim, não. Vamos aqui agora pro botão da mira. O botão da mira aqui que vocês estão vendo, ó, a propriedade dele é essa, ó. Se quiser colocar exatamente
exatamente igual, pode colocar aí, fechou? Da mesma forma aí, ó, pausa o vídeo e tal, é isso aí que eu tô utilizando. Agora eu vou mostrar o botão aí geral, né, que eu acho que é o botão mais importante aqui, fechou? Propriedades básicas aqui, já de começo, tem X e Y, tá? Mas esse X e Y aqui, pra quem não manja, é da posição que o botão fica, tá? Não é de subir capa e nem de não subir, entendeu, rapaziada? Isso aqui é basicamente é a movimentação desse botão. Se eu mudar qualquer número que tá aqui, ele vai mudar a posição. Vamos supor, ele tá aqui, ele pode vir pra cá, ou vir pra cá, entendeu? É só da posição, rapaziada. Só isso que eu quero explicar pra vocês. Então, se você quer, isso faz muita diferença, tá? Esse botão aqui, estando na mesma posição que a minha está, mano, vai fazer muita diferença na sense. Isso aqui, se eu mudar o local disso aqui, já é outra sensibilidade, fechou? Então, é muito importante botar esse mesmo número aqui, fechou, rapaziada? Ó, que eu vou falando aqui pra vocês. 0.799701, fechou? Vocês colocam isso aí na X. E na Y aqui, 0.500000, exatamente dessa forma. Rate types, coloca false, deixa 0. Enable show to mouse, false. Disable show to views, coloca true, tá? É, look mouse automatic, coloca false. Input true. É, look key, esse look key aqui, ó, não tem como mexer, tá? Mas o look key 2 tem como. Então eu vou explicar uma coisa que é muito importante aqui. No look key 2 é basicamente a numeração. Vocês vão colocar aqui a numeração da tecla que vocês querem utilizar para suspender, tá? Muita gente tem essa dúvida. Então, no caso 18 aqui, seria pro Alt. Então, se eu apertar, como aqui tá 18, se eu for suspender, eu vou apertar Alt, entendeu? Porque a numeração da tecla Alt é 18. Então, se você não sabe qual é a tecla que vocês, a numeração da tecla que vocês querem suspender, vamos supor que seja C, seja V, B, qualquer tecla, entendeu? Vocês vão no Google digitar a numeração dessa tecla que vocês querem. Vocês vão ver lá a numeração dela e vou colocar aqui no look key 2. Daí vai dar pra vocês suspender utilizando aquela tecla específica, fechou? Em range aqui padrão, tá? Don't loop true, muito importante deixar don't loop true, tá? Loop reset delay, deixa zero mesmo. Loop changer finge true. É, enable high input ranger true também, rapaziada. Esses dois aqui pode deixar padrão aqui também, tá? Esse high input speed aqui e o outro aqui pode deixar padrão. Loop reset fire control, deixa false. Eu já fiz teste em true e, tipo, por uma temporada eu usei em true e tava bom, entendeu? Então eu recomendo que vocês deixem false, faz o teste, aí se vocês não estiver gostando, vai lá e vem aqui e coloca true aqui também, entendeu? Mas eu vou deixar false porque pra mim tá melhor em false. É, input speed. Essa função aqui é bem importante porque isso aqui que te faz jogar dando 360, tá? No emulador, essa opção aqui em true, tá? Essa aqui, ó, input speed em true que faz a diferença aí do 360, entendeu, rapaziada? Isso que muda aí. Então, é bem complicado, né? Se você consegue jogar dando 360 e suspendendo, vocês colocam true igual eu coloco, tá? Pra vocês terem a mesma sense. Agora, se você colocar false aqui, ó, é, vocês vão ter que jogar suspendendo, aí a sense vai ficar um pouco diferente. Então, se você quer ter a mesma sense, deixa true, tá? Eu já expliquei em outros vídeos como que é fácil de você dominar isso, entendeu? De longe, você pode suspender pra puxar capa, não tem problema, tá? Você pode suspender, mas se você suspender pra rushar, na hora que você for rushar, suspender, a sense vai ficar um pouco pesado. Então, por isso que é dessa forma. Quando você for rushar no inimigo, dá um 360 e não suspende mais, entendeu? Aí você joga sem suspender. Quando você tiver a distância, pá, você pode suspender e atirar, porque vocês vão ter uma precisão bem absurda, entendeu? Então é basicamente dessa forma aí que eu expliquei. Agora vamos para as configurações X e Y, tá? Que é muito, muito importante aqui, que muita gente tem dúvida e tal. Vamos começar aqui com a X, rapaziada. Ah, lembrando que essa X e Y aqui é exatamente a sensibilidade de movimentar e subir capa, tá? Não é como essas que tava ali em cima, tá? Que eu mostrei antes. É essas daqui. Aqui é exatamente as de subir capa e movimentar. A X aqui é de movimentação e eu tô utilizando 0.310000, fechou? Então coloca aí da mesma forma, não tem problema vocês colocar da mesma forma. Depois vocês vão usar minha sense de base e depois vocês vão ajustando de acordo com o que tiver melhor para vocês, fechou? Então é basicamente isso. E na Y aqui, ó, eu tô utilizando 1.011002, tá? Tá muito boa usando dessa forma, então eu recomendo muito que vocês utilizem dessa forma aí, pelo menos de base, e vocês vão mexendo aí de acordo com o que vocês vão jogando, se não tiver muito bom para você, tá? Mas eu recomendo muito vocês utilizar assim, que tá, pra mim tá ótimo, tá perfeito, só dando capa, rapaziada. Então é basicamente isso aí, que é a sensibilidade que eu queria estar mostrando pra vocês, tá? Espero que tenha pegado aí tudo certinho. E é basicamente isso aí, rapaziada. Mostrei a sense. Tem uma coisa importante aqui que eu quero mostrar também pra vocês, tá? Que às vezes muita gente tem dúvida aqui sobre o bagulho do mouse. Aqui em ponteiro, opções do ponteiro, eu deixo isso aqui desmarcado, tá, rapaziada? Deixa desmarcado aí também vocês, pra que vocês consigam ter maior precisão, tá? Como eu falei, já expliquei em outros vídeos aqui, ele tenta aprimorar, só que no Free Fire não aprimora nada, entendeu? Então, se você quer ter uma precisão total,
desativa isso aqui, tá? Vocês vão ter bem mais precisão. No mais é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí da acessibilidade, tá? Não esquece aí de entrar no Discord que vai estar na descrição aí, fechou? Entra lá pra gente trocar ideia, jogar junto. Criou várias salinhas lá pra geral. Então cola lá, família, que vai ser bem-vindo, fechou? Não esquece aí também de deixar o like no vídeo aí se não deixou. Sua inscrição é muito importante. E é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo.